Meanwhile, in Brazil, protesters rallied in Brasilia, calling for the impeachment of Jair Bolsonaro over his mishandling of the pandemic. Brazilian lawmaker Perpétua Almeida took part in the protest. Olha, 500 mil mortes, a solidariedade, o luto, fez com que várias forças políticas hoje se juntassem num objetivo comum: impedir que o governo Bolsonaro continue matando pessoas. Vidas que poderiam ter sido salvas, vidas que poderiam ter sido poupadas. A CPI está mostrando exatamente que se tivesse comprado vacinas, mais de 200 mil brasileiros poderiam estar vivos hoje.